Olha o que foi que aconteceu aí, ó. Tanto de terra que deslizou. Ó. O carro aí ficou parte da frente. Parte da terra ali. O paredão que passava aqui assim, embaixo aqui, para vir não. Passou para caber uns 2 metros. Aqui, ó. Por aqui tudo. Antena parabólica caiu aí. O morão caiu lá embaixo. Que era daqui assim. O outro aí. Destruiu tudo aí. Força da água. Trovoada. Relâmpago. Raio. Aquele pé de vinhático ali, ó. Tentar focar aqui. Caiu provavelmente um raio em cima dele que tá lascado, uma bandadeira da lá, ó. Focou legal. Olha lá, ó. Ó. Daquela parte mais ou menos, ó. Aqui, ó. Mais ou menos aqui. Descendo aqui tudo. É, lascado ali. Ali por dentro tá lascado ali. A casa aqui em cima aqui. Quebrou várias coisas, ele também queimou. Nesse poste aqui tem uma caixa do roteador da internet. Esbagaçou. Aquela parte ali que é da internet caiu no chão embaixo. Duas partes dela quebrou toda. Aqui, ó. Quebrou aqui. Quebrado. Voou longe, que estava em cima do poste. Voou naquela área ali assim. E tem outro pedaço que voou mais para cima cá. Não. Essa aqui voou ali e a outra voou mais para cima lá. Então, tá desse jeito aí, ó.